Facebook.net. Now walk it out. Now walk it out. Now walk it out. Now walk it out. DJ. Now walk it out. DJ Mike on the track. Now walk it out. DJ Hall. Now walk it out. We ain't again, baby. Now walk it out. Here we go. Now walk it out. Rapidamente, sei que vocês já estiveram aqui no Tchilar, mas nunca é demais deixar os nomes lá para casa. Como é que chamas? Eunice. Eunice. Jucila. Jucila. Aricelma Cordeiro. Aricelma Cordeiro. Dulce. Dulce. Bibiana Andrade. Bibiana. Cláudia. Juntas formam as Explusivas. Querem aproveitar para deixar o número de contato? Sei que estão cansadas, mas alguém está em condições. Um tiro para os BDs, porque são os nossos professores, eles que são os dançarinos recentes do Dança. Ok. E agora, o número de telefone? O número de telefone é 935-66-2810. E o? 921-54-9995. Ok. Mas nunca mandam um tiro para os namorados? Ou são todas solteiras? Não, ela vai mandar, ela vai mandar. A única que tem namorado no grupo. Manda lá em nome do teu namorado. Já vou mandar um tiro pro meu namorado. E vou lhe dizer que eu lhe amo muito. Uau! Uma salva de palmas! Agora, tu não dá para falar o nome dele, né? Dá? Dá, ela vai falar o nome. Sim, senhora, você que é mulher. Fala! Vou mandar um beijo pro meu namorado. O nome dele é Dinho. Dinho. E lhe dizer que lhe amo muito. Ok. Ah, ok. Queria mandar um tiro para os meus colegas da Big Bad. Beijinho. Ok. É para minha família, para todo o pessoal do Macarengo. Ok. Tchau, beijinho, meninas. Uma salva de palmas para ela. Agora vamos conhecer o DJ.